Fala pessoal, mais uma vez aí com a saga da Deneb, a druida. Nós acabamos de sair lá da masmorra de ferro, pegamos os itens na lava. Agora eu voltei aqui, eu busquei minhas almas depois de ter morrido lá de uma maneira boba num pulo mal dado. Também fiz um co-op ali na masmorra para recuperar minha humanidade. Eu entrei no Pacto do Sol antes. E agora a gente voltou para Majula para gastar um pouco dessas almas aqui e a gente poder fazer a primeira fogueira da DLC. Eu resolvi não fazer a DLC agora, acho que eu não vou fazer ela toda agora, mas eu vou fazer a primeira fogueira só para mostrar como você já conseguiria fazer a DLC nesse ponto do jogo. Aqui eu vou falar com o Gilligan e vou comprar as escadas, todas elas. Eu vou comprar a escada. Se você comprar a escada de 12 mil, ele te dá os itens dele. Eu vou comprar essa escada de 12 mil aqui. E daí vou falar com ele para ele me dar os itens. Here you are, my friend. Da cimitarra. Oh, come on. You're home. Deixa eu ver se eu já comprei a escada. Eu já comprei. Cheers for that. Agora a gente vai ver aqui, vai descer aquela escada pra... A escada de 12 mil, ela é a escada que vai pra... Eu não lembro se é a escada que vai pro item que eu quero aqui. Deixa eu ver se eu... Não tenho certeza se eu já peguei a chave. Vamos ver... Chave. Eu ainda não peguei a chave, não adianta vir pra cá. Ali embaixo tem um milagre que eu vou querer, que é a lança grande de raios. E o cajado da feiticeira do... No caso o cajado mais rápido do jogo pra castar magias, que é o cajado que eu vou usar também. Mas como eu ainda não fui lá na sarjeta, lá na ravina, para matar os gigantes e pegar a chave, eu não vou poder pegar isso aí agora. Eu vou upar um pouco meu nível aqui, até porque magia na DLC não funciona muito bem. Nenhuma das DLCs é muito boa para você usar magia. Vamos pegar aqui, deixa eu ver se eu não tenho... Tá. Vou aumentar um pouco o nosso nível agora. Eu vou aumentar um pouco a minha estamina. Para chegar em 100 pelo menos. Vou aumentar mais um pouco a minha fé e o HP. Deixar mais ou menos assim, cuidando sempre para não passar do level 150, né? E aí a gente vai lá para a primeira parte da DLC. Eu só vou colocar então as magias anseio, que é uma necessidade aqui na DLC. Vamos colocar também Rush e o Sword. Vamos lá para a DLC então para ver como é que vai ser alcançar a primeira fogueira da DLC. No caso, a DLC do Rei de Ferro tem duas partes. A primeira parte você vai acender a torre das brumas e a segunda parte você vai explorar ela e alcançar os chefes. Eu vou fazer a parte da primeira fogueira, mas normalmente eu faço toda a parte de acender a torre. Já comentei que aquele ídolo lá a gente não vai matar agora, vou deixar por último ele para poder usar o item no Cavaleiro da Fumaça mais tarde, porque senão não vai ter beiras da fornalha suficiente. E aqui eu vou equipar o anel do gato e a gente vai então... Deixa eu ver se eu tenho cajado aqui, vamos botar um cajado também. Pode ser o cajado normal. Certo, vamos lá.
Acabei equipando o buff ali, mas não vai dar pra usar o buff. Aqui a gente pega Gold Balm. Aqui a gente tem duas opções. Poderia ir por aqui, tá? Tem poucos itens para se pegar aqui. Basicamente tem 1 ou 2 itens. Eu vou pra cá agora só pra gente mostrar. Esses cavaleiros das DLC são extremamente fracos contra backstab. Tá? Esses do machado inclusive são fáceis de dar parry neles. Aqui eu vou pegar esses itens aqui, sempre destruindo as estátuas para poder ver se não tem item embaixo. Aqui nós vamos fazer o seguinte. Nessa parte aqui tem uma armadilha onde vão aparecer três cavaleiros para bater na gente. Se você tem anseio aqui é bem fácil de passar essa parte, tá? A gente vai largar anseio e vai deixar os cavaleiros. Você pode ver que qualquer pronto, passamos pelos 3 cavaleiros. Então esses aqui, ali tem mais um item. Nós vamos pegar aquele item lá. E vai aparecer um cavaleiro que vai sair aqui das costas. Nós vamos só dar um backstab. Se você não quiser gastar anseio aqui, você pode fazer o seguinte. Eu já peguei a espada deles no drop. Nós, lá de cima onde a gente começa, aqui tem um item que a gente derrubou. Lá de cima onde a gente começa, você consegue visualizar a porta lá de saída dessa área. Se você equipar o anel do gato e pular daqui, você pula toda essa parte aqui dos cavaleiros e da armadilha. Tem que acertar o pulo, o único detalhe, mas não é difícil de pegar o jeito. Aqui a gente vai pegar então uma alabarda aqui e mais um balm. As DLCs tem armas upadas para você pegar. Aqui você tem uma alabarda mais 7, que é a foice no caso. Muito boa essa arma, inclusive. Também você vai encontrar mais um baú. Nós não vamos descer por essa escada, porque aqui vai ficar mais difícil de enfrentar os inimigos. Nós vamos pelo outro lado para ir por trás. Além da alabarda você tem uma broadsword mais 7 e, se eu não me engano, mais uma lança aqui. Acho que é uma lança que tem bem na parte de baixo. Mais uma vez anseio aqui, tá? Eu vou usar equipar aqui as recuperações de magia pra gente poder recuperar anseio. Esse inimigo aqui é um inimigo bem... eu acho ele bem chato. Esse alcance dessa espada dele é alto. Só que com anseio ele fica totalmente distraído. Fica bem fácil de matar ele. Aqui nós temos um baú com alguns braseiros. Acho que efígies e braseiros, se eu não me engano. Isso, um braseiro e 2 efígies. Eu vou aqui recuperar meus anseios. E a gente vai agora cair aqui embaixo para derrotar aquele cavaleiro ali. Vamos ver se eu consigo bater nele direto. Essa é uma parte complicada porque vai ter pouco espaço pra gente lutar com ele. Então se você cair meio errado, você pode ser que não... Pronto, um golpe. Nenhum deles nos viu, um deles nos viu.
Então nós vamos aproveitar e botar anseio aqui para não ter problema. Quase morri por causa disso. Não é uma parte muito fácil, mas também não é impossível de se fazer. Normalmente aquele cavaleiro que veio ali, ele não ataca a gente direto. A gente consegue atacar os dois de costas aqui. Mas como a gente estava com o anseio na mão, apesar de ter passado um pouquinho de trabalho, esse ídolo aqui ele aumenta a defesa dos inimigos. Vai sair um inimigo daqui, ele já vai sair com cinzas por causa do ídolo. Ele vai sair com uma defesa bem alta. Pode ver que o backstab vai dar bem menos dano nele. Já foi. Aqui a gente vai chegar perto mais uma vez. O ídolo vai... Primeira beirada da fornalha aqui, então a gente vai usar para destruir esse ídolo aqui. E aqui a gente vai pegar o primeiro fragmento da alma da Nadalha. Nessa sala aqui nós temos mais um inimigo. Vamos chamar ele para cá. Porque tem outro inimigo que vai sair do chão ali. Como eu disse, esses aqui são bem mais fáceis de dar parry do que os outros. Você também pode rolar atrás deles, que funciona igual, tá? Eu gosto de dar parry pra ver eles caindo no chão. Esse aqui a gente já consegue também pegar direto no backstab. E aqui nós pegamos uma piromancia, a dança de fogo. Essa parte está feita, nós vamos abrir a porta ali agora. E ali embaixo tem mais uma... Essa DLC tá cheia de armadilhas, vamos dizer assim. Aqui tem mais uma armadilha à esquerda aqui, onde vão chegar dois inimigos para tentar nos... Anseio, mais uma vez, é a saída mais fácil para lidar com eles. Aqui tem uma porta aqui de invisível, não tem nada, né? O disfarce dela não é muito bom. E aqui nós vamos pegar um recipiente de alma e mais um item aqui que eu não me recordo exatamente qual era. Alguns itens de recuperação de magia e de life. E aqui um recipiente de almas. Eu vou aproveitar aqueles vasos ali com água para aumentar minha resistência ao fogo, porque agora nós vamos encontrar uns inimigos ali pra frente que explodem. Aqui tem mais um item que eu quase esqueço de pegar. Talismã de Lloyd. E sempre que você vê essas estátuas aí nas cinzas, você bate nelas porque provavelmente vai ter algum item embaixo. Nessa porta aqui tem muitos inimigos que explodem, tá? Não tem nenhum item, então eu recomendo que você simplesmente passe por eles. Se algum deles correr nesse fogo vai explodir, então cuidado, ó, já aconteceu. Ali embaixo nós temos mais um daqueles inimigos. Você pode, dependendo de como você tá, você pode esperar ele aqui, ele morrer, porque ele vai se mexer um pouquinho perto do fogo ali, daqui a pouco o fogo pega nele, ó, tá vendo? Se você esperar aqui, ele vai automaticamente morrer por causa do fogo. Às vezes dá uma mexida. Também é possível que você faça o seguinte: você vem aqui e faça esses inimigos aqui irem para o fogo e explodirem. Assim que eles forem para o lado do fogo, eles vão matar todos os inimigos ali, inclusive aquele inimigo ali atrás. Aqui nós temos um item que nós vamos pegar.
nós já vamos seguindo aqui. Deixa eu ver se não dropou nada ali. Não. Nós vamos seguindo aqui embaixo para chegar já para a segunda fogueira da DLC. Esse inimigo aqui ele não te enxerga até você sair de trás da escada. E ele é um cara de machado, então é bem fácil de dar parry nele. Também fácil de rolar se você quiser, não se quiser se incomodar. Esses aqui, tem dois inimigos aqui embaixo, esse aqui fica jogando bomba em você. Eu particularmente não me estresso com eles agora. Eu faço o seguinte, eu jogo uma magia anseio, desço e simplesmente sigo pela porta para alcançar a fogueira e já descansar nela. No momento que você descansou na fogueira, você volta lá, larga o anseio e mata os dois. É bem mais tranquilo de fazer todo o processo. Cuida para não estourar o baú, né? Mais dois inimigos mortos. E aqui você encontra mais uma arma upada, que é uma Caestus mais 8. Uma luva aí para você lutar com soco. Aqui eu vou aproveitar e já vou pegar um baú com algumas titanites cintilantes. Essa porta vai estar chaveada, nós vamos abrir pelo outro lado. E aqui a gente seguiria para essa porta de fumaça aqui. Seguiria para uma parte que eu chamo da sala do terror. Essa sala aqui embaixo é uma das salas mais chatas de passar nessa DLC. Eu não vou passar ela agora, porque a gente vai finalizar esse vídeo agora. Mas basicamente a gente vai ter que usar uns inimigos desses de barris que explodem para conseguir fazer com que aquele gigante se exploda. Por enquanto a gente vai ficar por aqui. Eu vou seguir aí nos próximos vídeos explicando mais alguma parte do jogo. Fiquem ligados aí no canal e até a próxima.